Olá pessoal, seja muito bem-vindo a mais um estudo de domingo, hoje, dia 20 de outubro de 2019. Eu sou André Moraes, analista de investimentos. A gente teve uma semana que foi positiva. Parecia até na quarta-feira que a gente ia dar adeus ao nosso topo histórico, aquela região que é bem difícil ultrapassada, que é os 105 mil pontos, mas aí quinta-feira e sexta-feira perdemos um pouco de força e o mercado dormiu. Sexta-feira, né, ou terminou a semana, próxima resistência. tá? Então a gente torce aí para que a semana essa lateralização que já dura aí ó, mais do que a lateralização anterior né, de. Uh, foi de fevereiro, né? Que durou de fevereiro até final de maio. É, que ela cabe, tá? E muito melhor vai ser se romper para cima, porque na maioria das operações que vocês estão posicionados, que eu indiquei, são operações de compra, mas a gente está de olho aberto, pensando sempre no quê? É, em fé cega, ou seja, acreditar na tendência e pé atrás, colocar nossos stops, tá? Foi uma semana interessante, começou até um pouco ruim, a gente tinha uma operação pequena em v 3 que acabou não dando certo, mas depois acabou fluindo, Sula 11, 33, é, alguns outros ativos acabaram andando e dando para gente aí uma semana positiva. Aliás, levando em conta até os ativos que a gente tem de semanas anteriores, uma semana bem positiva. Mas a gente tem que ficar atento e muito atento com esse ponto de resistência. Não é uma semana de muitos dados para sair, não tem nada muito impactante, não vai ter corte de juros, nada disso, não tem nada marcado. Mas com essa política tão volátil que a gente tem tanto aqui no Brasil. Quanto nos Estados Unidos, quanto na China, enfim, a gente pode durante a semana ter alguma surpresa. Tomara que sempre surpresa positiva, tá bom? Essa semana, portanto, como a gente está na resistência, não dá para a gente chegar aqui e passar um monte de ativo. Eu Você mais seletivo ainda, né? Tomar mais cuidado ainda do que tomei semana passada. E vou deixar aqui algumas três no radar para que caso a gente rompa essa resistência, caso o sinal venha de novas compras, a gente pense nessas operações. Fechado. Então, sem mais delongas, vamos lá. Beleza. Olha só, aqui a gente tem ah, cadê? o gráfico do Ibovespa, deixa eu ver se ele está aqui certinho. Está certinho, vamos lá. E deixa eu ver se o meu mouse está aparecendo aqui para vocês. Está sim, tá? Perfeito. Então, aqui a gente tem o gráfico do Ibovespa, que eu falei, né? segunda, terça, quarta-feira... A gente dormiu até um pouco acima dos 105 mil pontos, não dava para falar que rompeu a resistência, né, pessoal? Porque é, dormimos aí 200 e poucos pontos, 300 pontos acima dessa resistência, acabou quinta, sexta e sexta, voltou um pouco. A gente acabou finalizando a semana lá naquela região de 105 mil pontos. Já tem gente falando em topo triplo, né? Porque antes ia cair porque tinha um topo duplo, né? E agora, porque tem um topo triplo? Eu acho que pode cair, não tem problema nenhum, né? Mas tá muito mais fácil né? subir 1% e romper essas resistências e se embora. Tomara que vá, tá bom? Por quê? É, é bem simples, né? Não, não, não tem muita complicação. A maioria das operações são de compra. É, imagino aí que de todo mundo que está assistindo, poucos são as pessoas que têm pelo menos uma ou duas operações de venda, né? Então, dessa forma. É muito melhor mesmo que a gente fique focado uh, numa compra do que numa venda, tá bom? Bom, beleza. Dito isso, pessoal, vamos lá. A gente separou no ponto de resistência poucos ativos para a semana. É claro, tá? É... Se a gente romper essa resistência, a gente durante a semana vai pensar em mais operações. Mas enquanto a gente está no ponto de resistência, a gente é muito mais seletivo. Então eu vou começar falando de uma que a gente falou. Aliás, perdoe, de BIF 3, né, que a gente já tinha observado na semana passada, uh, mas uh, não focamos em operação. Tá? Então eu quero focar a partir de agora. Ela está a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 candles consolidando perto do topo, ou seja, ela está aí fazendo uma consolidação perto do topo. Teve uma queda forte na sexta-feira. Se vier cair fechar abaixo desse fundo, a gente deixa de querer fazer a operação com ela. Mas enquanto tiver acima desse fundo aqui de 10 e 18, né? Se voltar a subir e romper essa região de 1073, eu gosto bastante, entendo que pode sair daí uma boa operação, tá? Então, primeiro papel é exatamente BIF3. Comprimento de 10.73, saída parcial 11.28, saída final 12.39, stop abaixo de 10 e 18. Segundo ativo a gente tinha indicado semana passada, não deu entrada e eu vou falar dela de novo essa semana, tá? É, o ativo é Auso 3, né? É um ativo que eu gosto bastante, então por isso estou indicando ela novamente. O ponto de entrada é rompimento de R$ 39,78, stop abaixo de R$ 37,58, saída parcial em R$ 41,98 e saída de gerenciamento de risco 3 para 1 aqui em e 46,39, tá? Depois a gente tem PET 4, esse aqui é um ativo que a gente aqui já tinha mostrado para vocês algumas vezes, né? Mas eu vou mostrar novamente. Tem naquela região de R$ 28,00 uma possibilidade de romper uma linha de tendência. Ela abriu perto desses R$28,00 reais na quinta desceu, abriu perto da região de R$28,00 reais na sexta, desceu, tá? E aí tem um fundo ou aqui ou aqui muito pertinho, tá? Eu se ela romper essa região de 28, tá? A gente vai tentar entrar na operação. Como ela terminou bem negativa no dia, né, na sexta-feira, ao invés de eu colocar meu stop aqui abaixo e ter um stop de 2%, por 2%, tá? Né? eu vou preferir deixar o stop abaixo dessa média móvel. Então, eu estou fugindo um pouco da regra de colocar o stop é, no fundo do gráfico de 60 minutos, vou dar um pouco mais de espaço. Porque quando eu não dei nos últimos momentos, acabou que a gente tomou um stop de bobeira, tá? Então, se ela vier corrigir um pouco mais aqui, mais perto dessa média, vai ser melhor. A gente vai poder posicionar melhor o stop. Mas enquanto não tem isso, eu vou pensar nessa condição. Ou seja, ainda um stop pequeno para o swing trade, muito pequeno para o swing trade, mas o stop que a gente enxerga como viável aqui, um stop de 3,57%, a operação fica. Rompeu esses 28, que para mim é o ponto mais importante de resistência, tem uma possibilidade de compra. Stop abaixo de 27, parcial em 29, saída final em 31 reais. Tá ok? E para finalizar, uma que a gente falou semana passada, ramo o ponto de stop para ela. É na verdade, o erro foi operacional, né? Alguém faltando um minuto para encerrar o pregão na sexta-feira, na quarta-feira, né? Ou na terça-feira, se não me engano. É... Fez uma venda grande de papel, acabou pegando no stop e, e paciência, tá? Mas ainda bem uh, que a gente tem sempre outra oportunidade, né? A gente acabou no setor acertando outro ativo na semana, eu vou insistir na Iven 3, que é uma que eu gosto bastante, e agora vai... Com um risco um pouco maior, mas também com a segurança de que não é qualquer vai e vem de mercado que vai acabar tirando a gente da operação, tá? Então, no rompimento de 11,29, eu entendo aí que tem uma boa entrada, a saída parcial em 12,15, saída de gerenciamento de risco 3 para 1,385, 13, stop abaixo de 10,44. Como ela tem um risco maior, um pouquinho maior do que o, geralmente, do que, o que a gente geralmente corre, tá? É, a minha sugestão é entrar aqui com 80% da mão. Ou seja, se você eventualmente entra cada operação com 10 mil reais, para essa operação você entra com 8 mil. Se em cada operação você entra com 5 mil reais, nessa operação você entra com 4 mil, tá? 80% da mão, porque se der certo, você vai ganhar a mesma coisa que você ganha em qualquer operação. Se der errado, você vai perder a mesma coisa que você perde quando coloca um stop, tá? Esses são os quatro ativos mais bonitos. eu tenho também mais três ativos, tá? Uh, que eu tô de olho e que eu quero ver se durante a semana, caso eles fiquem interessantes, eu consigo falar deles também, tá? Antes eu só queria deixar um aviso para vocês, pessoal. Eu tô fazendo uh, um curso gratuito e que você pode acessar no primeiro link da descrição do vídeo, daqui a pouco eu vou mostrar, tá? É que se chama A Hora da Ação, tá? Eu sei que virou moda o mercado de ações, né? A gente tinha Há um ano atrás, 500 mil pessoas investindo em renda variável e hoje a gente tem 1 milhão e 400. ,000. Eu sei que muita gente sabe por que, que o mercado ficou muito mais interessante agora, mas muita gente não sabe, tá? Então eu começo esse curso explicando exatamente o momento que a gente vive no mundo dos investimentos, aliás, no nosso Brasil com investimentos, como era interessante investimentos em renda fixa, como era é difícil você pensar em, por exemplo, empreender, montar um negócio ou, por exemplo, investir no mercado de ações quando você tinha ah, durante muito tempo até 10% de ganho acima da inflação e como isso mudou, como isso no futuro vai fazer parte, hoje, de 1 milhão e 400 mil pessoas, mas provavelmente é, daqui a alguns anos de milhões de pessoas aqui no Brasil. Tá? É, a gente começa falando sobre isso, depois eu passo por uma parte mais básica que é ensinando a mexer no home broker e nós teremos dois eventos. É, é, online, ao vivo, que aconteceram ao vivo essa semana, uma vai acontecer na terça-feira e o outro na quinta-feira, tá? Então, eu queria, antes de falar desses ativos que eu vou ficar de olho, mostrar exatamente que aqui, ó, tá? aonde você tá assistindo, né? Você tem aqui uma... um link, né? Que você comprou aqui, que você clicou aqui e você vai entrar exatamente... Nessa página, tá? E você vem aqui em Quero Me Inscrever, tá? Coloca nome e e-mail e a partir daí vai abrir a página com você com já vídeos, os com vídeos já liberados, né? os vídeos que já são liberados, e você também vai poder assistir tanto no dia 22, tá? às 8 da noite, tanto no dia 24, às 8 da noite, os dois próximos eventos. E no dia 28 é o evento final. Esse é gravado, inclusive eu falando de um projeto novo que a gente vai chamar de Mentoria Estratégia Timing. Que eu vou passar três meses né? é, numa imersão online, mas uma imersão grande aí com os alunos que vão participar dessa mentoria. Tá? Então fica o convite para vocês. E dito isso, vamos lá falar de outros três ativos. tá? A gente tentou há um mês atrás uma operação em SLC 3, tomamos stop e ela está muito próxima de ter uma operação que a gente chama de reversão de tendência, eu vou tentar comprá-la novamente, tá? É, o que falta para ela é o tal do difusor cruzado para cima, não tem ainda, tá? Então durante a semana, essa linha vermelha cruzou a laranja para cima, a gente vai ter condição de pensar em compra em SLC, por enquanto, nesse rompimento aqui de R$17,91, com stop aqui em R$17,12, mas é claro, a gente vai fiscalizar esses preços, né? Para na hora do rompimento a gente poder pegar uma operação, tá certo? Outro ativo interessante é Clabin, mesma coisa, estratégia de reversão de tendência. A gente tinha um movimento anterior de Clabin de tendência de baixa, tá? ou seja, Clabin, com o passar do tempo, tinha o quê? Topos e fundos descendentes. né? Então, se você pega aqui e começa a marcar topos e fundos, você vai ver que ela tem topos e fundos descendentes. De repente, faz uma perna 1 bonita para cima, fez uma perna dois. Aqui, pessoal, estou procurando já o lugar da compra já faz algum tempo. O difusor está cruzado para cima, ou seja, linha vermelha em cima de linha laranja e linha laranja em cima de linha preta. Qualquer pivô que isso aqui fizer, a gente vai pensar em compra aqui nesse rompimento, tá? Como ela caiu na cesta, aí não dá nem para imaginar onde seria o ponto de stop, mas o stop vai ser abaixo do fundo que ela deixar. A gente só deixa de querer essa operação a hora que esse fundo for rompido. Se for rompido, a gente desiste. Mas durante a semana eu quero que vocês me ajudem a fiscalizar isso aqui também para ver se vai dar compra. E por fim, Clabin tá é um ativo que também está caindo há bastante tempo né? é, Tem uma linha de tendência que é uma coisa que eu gosto bastante de observar passando aqui em cima tá Tem outra linha de tendência que eu também gosto bastante de, de observar que foi rompida tá Neste rompimento de Clabin eu não consegui pegar porque se eu pegasse esse rompimento eu tinha um stop de quase 8% por um ativo que não tem tanta volatilidade como eu gostaria, tá ou seja para para correr o risco de 8%, eu preciso imaginar que ela vai andar mais 24% na mesma perna e completar 36% sem fazer uma correção, sem virar a tendência no gráfico de 60 minutos, eu não acredito. Agora, quando a linha de tendência é rompida, é muito comum o preço voltar para fazer reteste. tá? Então, se terça, quarta-feira, segunda, terça-feira ela cair mais um pouco e fizer o pivô, a gente vai pegar o rompimento desses 16,06, deixando o stop no fundo que ela vai deixar. Tá bom? Então esse aqui seria uma operação de reteste de linha de tendência. Braskem, uma operação de reversão de tendência. SLC, uma operação de reversão de tendência. Para os alunos aí que seguem as indicações e querem entender, olhando o seu fluxograma, exatamente quais são as indicações, fica exatamente a dica. Tá ok? Vamos lá. Mais uma vez, terça-feira e quinta-feira, estarei ao vivo falando sobre ah, por que chegou a hora do mercado de ações. Espero que todo mundo tenha gostado do Estúdio Domingo. Espero que todo mundo curta bastante aí esses eventos. tô preparei um, um, um PowerPoint todo especial aqui, um conteúdo todo especial, que eu espero que vocês gostem bastante. Fechado? Desejo uma excelente semana de trades a todos. Espero voltar domingo que vem para mais um Estúdio Domingo. Um abraço e até lá. Tchau.